Fala aí, galerinha, beleza? Então, galerinha, tá aí mais um peixinho, pardelha dos Alpes, único, 950 gramas, né? 114 de dinheiro, XP não conta, até por conta do equipamento que eu tô usando aqui, né? Peixinho bem gostoso de pegar, saiu aqui num dia parcialmente nublado, a 20h51, né? 8h51 da noite, quase mudando o horário aqui para noite. E vou mostrar o esquema então que eu tô fazendo para pegar esse peixe aqui. Mas tá bem legal, bem gostosinho de pegar esse peixe. Eu vou tirar uma fotinha dele aqui também, né? Porque um desses daqui não é toda hora que a gente pega. Tá aí. Vou guardar ele aqui e vou mostrar o esquema então que eu tô fazendo para pegar esse peixe aqui. Deixa eu puxar esse peixe para de encher o saco aqui esse sino. Vou ver o que vai sair aqui. Mais uma pardelinha. Mais uma pardelha troféu. Então vocês também tá pegando as grandes, né, as maior, pega bastante comum também, né? Até vou recolher essa outra vara aqui para mostrar o esquema para vocês que eu tô fazendo. Rapaziada tá animado ali, será que é mais uma pardelha? Mais uma pardelinha troféu. Então, o lugarzinho aqui nesse horário aqui tá show de bola de pegar ela. Vou guardar aqui e vou mostrar então. Vou dar boa noite aqui só pro os caras. E o seguinte, o lugarzinho é esse aqui, ó. Pesca no Main. É esse aqui o lugarzinho que vai para pegar a pardelha única. Então, o lugarzinho que eu achei, né? Pesquei em vários lugares aqui. Mas um lugarzinho que eu achei melhor de pegar as pardelinhas aqui foi aquele esse lugar aqui onde eu vim, né? Então é o seguinte, pessoal, aqui vou sair aqui para mostrar para vocês qual que é o esquema dali. Deixa eu voltar lá de novo para eu mostrar para vocês o lugar. Então entrando aqui nesse ponto de pesca, tá? Vocês entram aqui e vocês vão pegar para a esquerda. Vocês vão pegar para a esquerda aqui e vai seguir o baile aqui. Seguir pelo carreiro aqui. Desviando, se abaixando aí, se desviando dos galhos de árvore que tá atrapalhando, mas é por aqui, ó. Então segue aqui até o final da. Segue aqui até o final do carreiro aqui, né? Agora vai começar a anoitecer aqui, acho que até vai ficar melhor para nós enxergar aqui. Ó, tem uns pontos de pesca, mas vocês podem seguir reto aí até o final dele. Que o meu equipamento tá ali, vocês vão ver que para cá não vai ter mais saída para cá, não tem mais onde pescar para cá. Então o lugarzinho é aqui que eu estou jogando. Beleza? Ó, coloquei aqui meu equipamento. Vou lá pro inventário mostrar o que que eu estou usando. Então eu estou usando aqui, ó, tô usando essa larvinha amarela aqui que vocês podem usar. E essa pink aqui também é bem boa para ele. E nessa outra vara eu tava usando também uma que tá pegando bem, era a agora acabou, né? Mas era aquela larva de mosquito. Aquela larva de mosquito pega bem também o eu vou pegar aqui, eu tinha pegado vários peixes antes aqui, né? Mas vou mostrar as pardelinhas aqui que eu peguei. Então foram várias pardelhas, né? E a única saiu. Vamos ver se eu acho ela aqui. Ela deve estar aqui para baixo, será? Deixa eu já ver. Vamos ver aqui, ó. Saiu com a pink, né? Aquela larvinha pequena. Então, mas as três está pegando bem. As três, vocês viram que peguei troféu ali com a outra também, né? E o esquema é o seguinte, então chegou ali, ó, vocês vão pegar e vão
Vamos jogar aqui. Ah, eu tava jogando entre 20 e 25 metros, mais ou menos. Pertinho, não precisa jogar longe. Eu tava jogando entre 20 e 25 metros e esperando o peixe morder ali para poder puxar a linha. Beleza, pessoal? Então tá aí mais um peixinho aqui da Alemanha. Eu espero que vocês tenham gostado aí, que quem quiser vir pegar, né, esse peixinho pequeno, não é um peixe que é cobiçado aí pelo pessoal aqui na Alemanha, mas tá aí uma opção, né, quem quiser ter no inventário, então a par dele aí, pode vir nesse cantinho aqui que certamente vocês vão pegar aí no dia parcialmente nublado no final da tarde. Beleza, pessoal? Grande abraço a todos, então fiquem todos com Deus e até mais.